Ô, moto, desgracinha também, amém. E aí, galera do YouTube, beleza? Quem fala já vem trazendo mais de canal. E dessa vez eu vou começar a jogar aqui um Clash Royale. Como vocês sabem, eu sou péssimo nesse jogo. Só tem 1.000 e uns troféus. E o meu deck até que tá da hora, né? Deixa eu doar aqui pro Matheus, que ele tá precisando eu também. Deixa eu ver esse daqui. Não tem nenhuma que eu preciso. Olha meu deck até que tá bom. O ruim desse deck é que o qual é o nome dele? Globs. É, eles são meio fraco, mesmo tá no nível 7. E eu vou upar esse Globin aqui. E eu posso upar minha bruxa, só que eu tô sem dinheiro. Eu já upei meu príncipe com level 2, já tô GG. Agora falta 3 horas pra esse bagulho. Eu lutei com o Kevin, com o Alan, né? Na verdade, Kevin, Alan, né? Deixa eu aumentar aqui. A gente lutou time épico, time lendário. Ele foi com épico, eu fui com raro, na verdade. Não é lendário, não. Foi mal, errei. Ele já mandou o primeiro choque. Eu mandei uma bosta ruim ali, ó. Olha o que eu fiz: o foguete, a bola de fogo. E foi indo, né? Ele já levou uma torre minha de começo, porque no meio aí, mano. Tipo assim, eu tava sem elixir, porque eu gastei tudo lá na torre, né? Aí eu me dei mal. Aí eu botei a Valkyria, que eu não tinha mais nada, né? Aí esperei carregar. Nem joguei meu gigante. Aí foi indo, foi indo. Mostrar só essas batalhas aqui que eu e ele fizemos. Ele tem o príncipe level 3 também. Mini peca dele, ele nem colocou. Olha o que eu fiz aí, eu mandei o gigante lá. Ele mandou a fúria dele pra me ferrar com tudo. E eu, como não tinha elixir, perdi de bobagem. Olha lá. Eu não tinha, perdi de bobagem. Então ele ganhou uma. E eu vou ver essa daqui que eu não lembro mais. Ah, é. Agora ele foi com o deck dele e eu fui com o meu. Na verdade, meio aleatório o deck dele. Olha isso. No original, né? Carregar tela 10. Elixir. Eu esperei ele jogar primeiro pra me jogar. Ele tinha flecha, ele me fudeu ali. Deixou com dois. Joguei minha mini P.E.K.K.A. nível 2, só que ele tinha negócio ali. Tirei metade dos negócios dele. Tô narrando aqui por enquanto. Acho que eu joguei. É, joguei ali. Só que o Bárbaro matou. Ele não deu dano na torre dele. Ele já mandou aquela fúria. Que eu não gostei muito. Ele levou uma torre minha, levou. Eu. Pessoal, me desculpe se não tiver eu falando muito alto, porque já é meia-noite 44 e eu tô gravando aqui pra vocês. E foi que foi, né? Eu mandei meus bárbaros ali. Deixa eu ver o que mais. Acho que ele mandou os bárbaros dele, que é nível 7, o meu é nível 6. Aí eu mandei essas flechas que detonou tudo o exército dele. Deu ruim pra ele, né? Foi que foi, né? Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Deixa eu ir, né? Deixa eu aumentar. Acho que deu um empate aqui nesse negócio. Não, ou eu ganhei ou ele. Não lembro, mas aí eu mandei minha mini peca. Meus bárbaros, depois mandei a flecha. É como eu sei, eu mandei a flecha. Depois ele mandou, eu mandei os meus servos, né? Ele ganhou essa. De bobagem também eu perdi. Ah, não. Mano, eu não sei, foi eu ou foi ele? Ah, fui eu, esse daí fui eu. Ou deu empate, então.
Tem esses três, porém. Eu perdi, ou ele ganhou, ou deu empate. Mandei as flechas, o Glam detonou, o servo detonou. Ele botou uma cabana de bárbaros ali que eu não gostei muito. Agora, deu morte súbita. Ele deve ter ganhado. Não, eu ganhei essa. Na cagada também, olha isso. Ó, mandei ali. Eu acho que ele não tinha flecha, eu tinha, né? Aí eu mandei. Deixa eu ver. Ah, até que eu falei. Opa, eu vi. Acho que eu vi um barril de globos aqui. Não, esse não foi essa. Foi outra que eu falei que eu vi. Ah, não, foi essa mesmo. Tem um barril de globos aqui. Opa. Aí como ele tava sem elixir, não deu tempo, então eu ganhei. Que bom, né, que eu consegui lembrar um pouco. Então, uma vitória pra mim, uma vitória pra ele. Aí, então vamos pra terceira. Que a gente fez o deck nosso de novo. Ele foi com o mesmo. Vou acelerar esse daqui pro vídeo não ficar muito grande. Eu consegui fazer uma batalha ainda. Tipo assim, eu falei com ele que o exército dele não ia ser páleo para o Bárbaros. E não foi mesmo. Só que o Bárbaros morreu pelo negócio lá que eu esqueci. Ele levou uma torre já. Levou a outra. Ele ganhou essa. Por incrível que pareça. Olha lá. Não, fui eu. Oh, não, foi ele. Ou fui eu? Tô em dúvida aqui se foi ele ou fui eu. Que olha esse replay. Como que tá sendo, velho? Ah, foi ele por causa do meu elixir que eu tava ficando sem. Então é isso. Aí tá, ficou 2 a 1. Aí vem nessa aqui. Agora que ele colocou o negócio dele aí, a bruxa, acho que mini P.E.K.K.A e tudo. Deixa eu acelerar também. Vamos lá, já mandou ali. Eu mandei a flecha. Um tapa que minha mini P.E.K.K.A deu nele, na bruxa dele, ficou com 5. Eu mandei o exército. Ele não fez nada na minha torre. No começo eu fiz um pouco na torre dele. Destruí uma e ficou, acho que empate 2 a 2 nossa mini batalha aqui. E ele errou o Fúria, a Fúria, né? E eu ganhei, por incrível que pareça, a flecha me salvou. Controlá-la. E ficou 2 a 2. A gente tem que fazer a terceira batalha. Como vocês podem ver, a gente só fez 4. Então vamos batalhar uma aqui. Eu vou esperar das 2 horas da manhã aqui pra eu conseguir negociar esse baú. É lógico que eu vou abrir em vídeo se eu conseguir, né? E vamos dar uma batalhada aqui então. Nível 7. Eu não gostei. Foi mal, porque eu tô meio mais ou menos aqui na garganta, porque eu falei tanto aqui com vocês. Deixa eu já mandar isso daqui. Nível 7. Não separa, faz isso não. Olha, já não gostei. Ele tem qual o nome delas? As arqueiras. Vou deixar as arqueiras dele ir pra lá, pra minha torre. Que elas são meio fracas, mas são nível 8. Então tem que tomar cuidado. E matamos. Ah, matamos não. Destruímos a primeira torre dele. Tô falando que deu ala. Eu acho que ele é meio mais ou menos, cara. Que eu destruí a torre dele em menos de 2 minutos. Já mandei aqueles safadex desse bárbaro. Deixa eu mandar meu príncipe aqui. Mandar aqui, ó, pra destruir essa lapé. Lapé. Ah, acho que é lapé. Não lembro. Ah, entendi o deck dele. O deck dele é confuso porque tem
Tem tipo assim uma tropa gigante de coisas. Então por isso que é tipo um deck confuso. Ele vai levar minha torre porque eu tô sem elixir. Deixa eu carregar mais um pouquinho. GG, peraí, eu acho. Não, não. Não vamos desistir ainda. Destrói. Nossa. Vamos lá. Mandar tudo. Atacamos com tudo, deixamos quase a mesma coisa que ele deixou com a nossa. Manda esse daqui. Mini P.E.K.K.A ali não vai aguentar, hein? Ih, aguentou, olha lá. Só que ela vai morrer. Chega, príncipe. Dá mais um, príncipe. Aê, seguramos pra acabar com a torre dele. Então ganhamos aqui. Eu pensei que eu ia perder, porque eu fiquei perdendo um monte, ganhando um monte, ó. Eu perdi um. Não, esse daqui foi do Alan. Calma, esse daqui não conta, não conta. Aqui, deu um empate nessa daqui, porque o cara me ferrou muito. Essa eu perdi. Ah, essa daqui eu também perdi, perdi, ganhei. Ganhei, ganhei, ganhei. Fiquei ganhando um monte. Ganhei, ganhei. Derrota, perdi por causa que o cara tinha um corredor. E também tinha alguma coisa aí. O Ordem Servo. Olha aí. Só vou dar uma acelerada aqui. Primeiro de começo ele mandou Goblins e Corredores. Aí eu tive que adiantar um pouco. Olha aí, os servos, Ordem Servo que me deu mal pra mim tentar atacar. Aí ele mandou a equipe dele, que eu acho que era o corredor e o gigante, que eu acho, né? E ele levou uma, que não foi muito bom. Eu tentei igualar aquilo lá. Na verdade, eu engolei. Eu não vi aqui do lado, mas eu engolei. Engolei. Nossa, que bosta que eu tô falando aqui. Eu empatei, na real, né? Eu mandei aquilo tudo, aí deu morte súbita. Aí eu tentei ganhar dele, mas ele tinha uma bomba. E olha o tanto de negócio que tinha, tropa que tinha ali, ó. Dá pra ver aqui no cantinho, do lado do play ali, o tanto de tropa. Não ia dar mesmo jeito. Então, vamos. Caixa de entrada, é que faz tempo. Ah, então galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado. Deixa aquele like. Nossa, eu quase confundi aqui. Compartilha com seus amigos se você puder para ajudar o canal que está chegando com 60 inscritos, faltando um. Então é isso. Valeu, falou e tchau. Espero que você tenha gostado de coração mesmo. É nóis. E caramba, dei pausa. Foi mal, galera.